Cedro canadense ou pinho, qual é melhor, qual é a diferença? Vou te explicar tudo nesse vídeo. Fala meus amigos, Ferreira Luthier com vocês, trazendo para o canal mais um vídeo. Tenho recebido muitas perguntas, muitas dúvidas dos clientes, de inscritos, de seguidores lá do Instagram. Inclusive, você não me segue lá no Instagram, arroba Ferreira Luthier oficial, o link está aqui embaixo na descrição. Eu sempre respondo as dúvidas de vocês lá no Instagram, então corre pra lá e me siga lá no Instagram também, beleza? Eu sempre abro box de perguntas, vocês perguntam as suas dúvidas e eu respondo lá nos stories. E direto eu recebo essa pergunta: cedro canadense, pinho, cedro rosa, qual é a diferença, qual é melhor, qual é pior? E vou falar tudo pra você nesse vídeo, mas antes, desce aqui embaixo e se inscreva no canal, aciona o sino das notificações e deixa o seu like. Tô sempre postando conteúdo de qualidade aqui pra tirar as suas dúvidas. Pra você conhecer um pouco mais do nosso trabalho, nós somos especialistas em fabricar cavaquinhos com a madeira maciça, sonoridade encorpada, cordas baixinhas, confortável pra você tocar, montar os acordes. E eu vou deixar aqui embaixo na descrição, no primeiro comentário, fixado o link do nosso site, pra você conhecer a nossa tabela de preço, www.ferreirolutier.com.br. Temos várias madeiras e diversos modelos para você escolher o seu cavaquinho de qualidade, sonoridade encorpada, com brilho nos agudos. Você escolhe do jeito que você quiser, você monta o seu cavaquinho com a sonoridade, com a largura aqui da pestana que você quiser. Sem muita enrolação, deixa eu pendurar esse cavaco aqui, porque a gente vai falar sobre essa diferença de cedro canadense e pinho. Vamos lá, parte teórica aqui para você aprender então. Cedro canadense e pinho, qual a diferença na teoria? Obviamente, na estética você tá vendo, o pinho ele é mais claro e o cedro canadense é mais avermelhado, ó. Cedro canadense e o pinho. Lembrando que esse aqui é o nosso modelo jacarandá super luxo, tá? O link tá aqui embaixo na descrição para você. Tudo isso que eu vou te falar aqui agora tem um ponto. Qual é esse ponto? Qual é esse porém? Nós trabalhamos na produção geral do instrumento, independente da madeira, para extrair o timbre que você quiser, tá? Então fica ligado com as informações que eu vou te passar aqui e não esqueça disso. Ferreira Luthier pode fazer a sonoridade que eu quiser. Eu falo pra ele, e é justamente assim, você fala pra gente qual a sonoridade que você curte, independente do modelo que você vai escolher, mais barato, mais caro, intermediário, a gente trabalha na produção pra extrair o timbre que você quiser. Tô falando isso porque tem muita gente que tem essa dúvida. Ah, então eu só posso pedir com cedro canadense, mas o cedro canadense só tem no modelo super luxo e é mais caro, eu quero comprar um cavaquinho mais em conta. Não, cavaquinho mais em conta a gente tira a sonoridade que você quiser. Vou te provar isso, essa diferença de sonoridade. Isso porque, já entrando no tema aqui do vídeo, cedro canadense, ele tem um timbre, tem característica de um tampo, de uma sonoridade mais encorpada. Por quê? Porque o cedro canadense, ele é maleável, ele é mais macio do que todas as outras madeiras para tampo. Por quê? Tampo precisa ser maleável, justamente porque ele precisa vibrar. Quanto mais o tampo vibra, mais grave ele vai ter. E o cedro canadense é justamente isso. Ele é muito mais maleável do que o pinho. E também muito mais maleável do que o cedro rosa. Esse aqui é um cedro rosa. Pode ver que é bem parecido, mas são madeiras totalmente diferentes. Ó. Cedro rosa e cedro canadense. Pode ver que esse aqui tem umas linhas mais retinhas, tá vendo? Esse aqui também não. Esse aqui não tem. Esse aqui é mais desenhado, mais trabalhado, né? E o cedro rosa também é top. Mas para você que gosta de mais grave, a probabilidade disso aqui ter um som mais grave é maior, porque ele é mais maleável do que o cedro rosa, do que o pinho. Já o pinho, olha só, vou pegar o pinho aqui para você ver. Ó. Pode observar que o pinho é da mesma família ali do cedro canadense, porque ele tem os veios mais desenhados, mais retinhos, tá vendo? Ó? Olha a diferença, beleza? O que muda mesmo é a tonalidade, ó. Tá vendo? Ele é mais, bem mais claro, é quase branco mesmo o pinho, tá? E aí existem vários tipos de pinho, não vou entrar a fundo nisso. O pinho, ele também tem uma característica mais grave do que o cedro rosa. Porém, o cedro canadense é mais grave, a tendência é ser mais grave do que o pinho. Mas isso tudo cai por terra quando entra Ferreira Luthier e sua equipe na parada. Por quê? A gente pode trabalhar na produção, como eu falei. A tendência é que o cedro canadense, que é esse aqui, seja muito mais grave do que o pinho, porque ele é muito mais maleável do que o pinho. Mas isso pode ser trabalhado na produção, como eu sempre falo. Vou te mostrar a diferença na sonoridade aqui para você. Os dois são modelo jacarandá super luxo, porém a diferença é, obviamente, a diferença desse aqui para aquele dali é a mão aqui que é clara, ali a mão é escura, e o tampo. Esse aqui é tampo em pinho e ali tampo em cedro canadense. Vou te mostrar a sonoridade desse aqui primeiro. Jacarandá modelo super luxo, e eu já quero saber qual que você vai curtir mais. Então prepara aí, ouve bem com atenção aí, porque depois no final do vídeo eu quero que você desça aqui embaixo nos comentários e deixa pra mim qual que você curtiu mais a sonoridade, qual que você acha mais bonito. Faz um comentário bacana aí pra mim, beleza? Vamos lá, jacarandá com tampo em pinho. Vou pegar o jacarandá
jacarandá com tampo em cedro canadense. Tá aqui, jacarandá com tampo em cedro canadense, sonoridade. Lembrando que eu não sou músico profissional, na mão de um músico profissional vai saber sair o máximo de sonoridade desses instrumentos aqui. Vocês conseguiram perceber uma diferença? O timbre é bem parecido, mesmo esse aqui tendo a tendência a ser mais grave, porque a gente trabalhou naquele dali também para chegar um pouco mais grave do que o pin proporciona. E esse aqui o cliente já pediu cedro canadense, porque ele curte a estética do cedro canadense com a combinação de jacarandá, e pediu para trabalhar um timbre encorpado com brilho nos agudos. E tá aqui, ó. Timbre encorpado com brilho nos agudos é o timbre equilibrado. Esse aqui. E aquele dali, que tem a tendência a ter exatamente esse timbre, a gente conseguiu também extrair um timbre encorpado, olha só. Se bobear, aqui pra mim, às vezes eu tenho a sensação que esse aqui tá até mais grave do que aquele dali. Detalhe muito importante, que já tava passando batido, que eu deveria ter falado um pouco mais atrás, mas eu vou falar agora. Esses dois cavacos acabaram de ser montados, eu tô gravando esse vídeo aqui, e tem menos de 2-3 horas que esses dois cavacos foram montados. Ou seja, nem abriu ainda o que tem para abrir. O cavaco, qualquer tipo de cavaco, qualquer tipo de instrumento de madeira, quanto mais velho ele vai ficando, melhor vai ficando a sonoridade, mais encorpado vai ficando a sonoridade, melhorando, abrindo mais ainda o som. É assim que funciona com cada instrumento. Eu espero que você tenha entendido essa diferença, além da estética aqui, ó. A teoria é uma coisa, a prática é outra, pode ser mudado, pode ser alterado, pelo menos é assim com a gente, nós fabricamos assim, dessa forma, temos técnicas para poder alterar, mexer nessa sonoridade dentro do instrumento, não é todo luthier que sabe fazer isso não. Mas o ponto maior que eu queria mostrar para vocês, além dessa teoria que é extremamente importante, você saber o que você está comprando, eu tenho um instrumento com tampo em pinho, ele proporciona um timbre mais equilibrado, ele tem um pouco menos de grave, a tendência é que ele tem um pouco menos de grave do que o cedro canadense. O cedro canadense é um timbre mais encorpado, mais cheio, mais aveludado. Essa é a tendência dessas duas madeiras, eu te mostrei um pouquinho aqui na prática, e isso também pode ser alterado. Independente da madeira que você desejar comprar o seu instrumento, nós podemos trabalhar na produção geral do instrumento, na estrutura geral, no leque harmônico, para extrair o timbre que você desejar. Espero que esse vídeo tenha te ajudado, os links de contato estão aqui embaixo na descrição, no primeiro comentário fixado, o link da nossa tabela de preço sempre atualizada. Importante você seguir a gente lá no Instagram, a gente lança muita coisa bacana no Instagram, promoções. Sempre abro caixinha de perguntas para tirar todas as suas dúvidas. Feira, qual é melhor, jacarandá, cedro? Vai ter promoção? Eu sempre me pergunto, vai ter promoção na caixinha de perguntas? Qual a largura ideal aqui do braço, largura da caixa, qual a melhor combinação de madeira, jacarandá com pinho, embuia com tampo em cedro canadense? Sempre me pergunto isso, eu sempre respondo também lá no Instagram, a gente tem um contato mais perto lá no Instagram, me segue lá, @ferreiraluthieroficial, tá tudo aqui embaixo na descrição, eu vou ficando por aqui, forte abraço, falou, valeu e fui!